Eita pessoal, chegou o dia de São João. Hoje o vídeo vai ser assim, mostrar um pouquinho das coisas que a gente faz por aqui no sítio. O nosso inscrito lá do Rio de Janeiro, Rosivaldo Santos, ele pediu: Cid, grava alguma coisa aí, porque ele é nordestino, aqui de Itabaiana, morou aqui na minha comunidade e hoje vive lá, muitos anos. Então eu disse: tudo bem, vamos lá. Então vai ser o seguinte, vai ter a fogueira, vai ter o milho assado, vai ter um jantarzinho, né? A nossa gente aqui se divertindo, soltando fogos, tal, se brincando. Vai ser assim. Então São João é isso, gente. É uma diversão, né? Nosso Nordeste é rico nessa cultura. Então, olha, colorido toma conta das casas, dos sítios. Como é lindo, ó. Das fazendas, das chácaras. Então é isso. Colorido, meu amigo, faz parte da festa junina, festa matuta. Então, olha, vamos ver agora, vamos acender a fogueira daqui a pouco. E essa aqui é na casa do meu primo, da minha tia. Aí mais tarde vai assar o milho, ó. Olha como tá bonita, grande. Olha aí, Rosivaldo, a fogueira Zé Brote, José. Olha, queimou todinha, viu? Isso aqui para assar o milho, ó. Tá linda. Vamos olhar agora ali da minha irmã, da minha mãe. Olha aqui, a minha mãe, na casa da minha mãe. Tô fogo agora, olha. Olha o tamanho também, ó. E todas as casas, praticamente todas aqui na comunidade, não todas, mas a maioria tem fogueira. Na cidade foi proibido porque a fumaça é demais, mas na zona rural dá para fazer, ó. E daqui a pouco as pessoas começam a soltar fogo na comunidade. Tem festa aqui nas cidades vizinhas, Pilar, Juripiranga, São Miguel do Itaipu. E a fogueira tá aqui. Eu mostro mais. E agora vamos soltar aqui um foguinho, animar a noite de São João, olha. Eita! Colocou ao contrário. Brincadeira das crianças, olha os tamanhos das crianças, ó. Olha, tem mais ali, ó. Ó. Muito bom, relembrando as nossas infâncias, que a gente soltava esses foguinhos. Mas aqui, ó. Ó. Aí tinha aquelas bombinhas que soltava, né? O pessoal aqui já daqui a pouco vai chegar mais. Aí vai tocar um pé de serra. Não posso filmar porque tem direitos autorais, mas a gente fica por aqui. Tô no fogão. Ah lá, de novo. Bora. Sobe. Lá vem o forró. Olha, triângulo. Vai, Augusto. Olha o instrumento musical. Tá bonita a fogueira aqui, viu? Tá inferno. É inferno. É um cara. Acender, olha, o foguinho com o pau da fogueira. É bonito, viu, gente? É lindo, viu? Quem já comeu milho assado aqui na fogueira? Quem já botou? A brasa vai descer aqui, ó. A brasa vai para ali, a gente botava milho com palha. Colocava o milho com a palha e tudo ali. E assava, ficava tão gostoso. E tá ali Arthur e Zeca brincando, né?
vai. Ó. Cadê o Tição? Acende? Nessa chuva não vai pegar, não. Olha a chuva aí, ó. Você lembra aí? Ai, toca fogo no secado. Olha aqui, pessoal. Vou fazer aqui um pouquinho o meu prato, ó. Um pouquinho da farofa. Aí, a cabidela, não pode faltar. Olha. Vou botar aqui um pouquinho de vinagrete. E um pouquinho de arroz. Só pra comer um pouquinho. E aqui um pedacinho da perua. Olha. Opa, cheguei agora! Tá bom? Eu vou fazer aqui, provar, né? Uma delícia, uma delícia. Muito bom. Cadê o milho? Olha, pessoal, o que eu ganhei aqui, ó. Uma vizinha me deu. Olha, a pamonha mesmo daquelas, olha. Amarradinha na palha. Vou abrir ela. Pega a bigu. Ela tá aqui. Vou mostrar ela a vocês aqui. A galera tá aqui. E aí, galera? E aí, ai, Daniel, olha. Vamos forrar a barriga pra depois de Mongorão. Pra ler meu amigo aqui, E ó. o forró, vai sair ou não vai? Vai na hora. Vai? Tá bom. Chegou seu mané. Tá chegando aqui mais gente, ó. Meu irmão, tá chegando aí o Didi. E o milho aqui tá assando. Olha. Aqui chegou mais milho, ó. O Didi aqui, que é meu irmão, mandou aqui um saco, ó. Olha, pra comer assado. Fazer cozido aqui, meu milho cozido depois. Não sei se vai sair pamonha ou canjica, né? Mas na brasa vai sair. Então a fogueira como tá, olha. Olha como é que tá. Pra sair aqui também, ó. Olha o braseiro aí, ó. Olha isso aí, pessoal. Olha a pamonha de bigu aqui, ó. Olha. A pamonha linda aí, ó. Do milho tiradinho do roçado, gente, ó. Que delícia. Ó. Não, desce não, Bia. Vai. Desce não, Olha, Bia. Tia. Uma delícia. Foi assim mesmo. Aí. Bota ela aí. Ô, pega um abridor aí, né, agora. Muito boa, amigo. Muito boa, viu? Abre, Zé. Olha o de milho. Eita, que é milho. Só do bolo. Olha o filé, ó. Olha. Eita, olha, milho. Já aqui já tá assando, ó. Olha como tá assadinho já aqui, ó. Eita, São João, ó. Uhul. Ó. Vamos olhar aqui a fogueira. Olha como tá bonito aqui de novo. A brasa. Tem brasa, viu? O ruim passar na brasa aqui, gente, é a quintura que tem, viu? Ninguém consegue estar perto, não. Tá muito bonito. Deixa ela aí. Uhul! A galera tá ali, ó. O pessoal tá ali comendo, se divertindo, tomando um vinho, ó. Aqui, olha. Ele vai correr nessa telha aqui, vai subir, é um míssil, ó. Vamos botar fogo no míssil, vai. Olha. Eita danado! Show!
Olha a fogueira. E a galera tá ali, ó. Ó. Milho assado. Já jantamos. Tem alguns forró pé de serra aqui na comunidade, aí tá sabendo. Vai! Ó! Bonito, viu? Olha! O forró daqui é melhor do que o Vai, seu. vai! O forró daqui é melhor do que o seu. Vai, Zé! Vai, Zé! É, o sanfoneiro é muito melhor. Moreninha a noite inteira. Bora! Vai, Zé! Vai, Zé! Pegar a brasa. Pega, Gabriel. Calma, Gabriel. Olha, gente. Olha que coisa linda. Ó, vamos botar ali pra assar o milho. Vai, Gabriel. Vai. Vai, Bigu. Tira a ganha aí, Bigu. Olha, olha, olha. Vamos botar a brasa. Vai, vai. Aqui, bota. Se cair no pé, vara do canto pra Esse cabo é doido. Olha. Olha que brasa linda, velho. Viu? Olha aí. Vai. Agora vem comigo. Agora eu acho queima. Mexe. A patrão. Mexe a brasa. E agora vem o milho. Agora só, porque é a bicha. Pega o bigu. Dá um banho aí agora. E aí, mais um vídeo pra vocês aí. A gente brincou, jantou, brincou, se divertiu, rimos muito, curtiu um pouquinho do nosso São João. Então, alguns vão para as cidades aí, aqui vizinha, outros estão fazendo os arraiais aí de suas casas, mas graças a Deus, tudo bem. Desejo a vocês uma boa festa aí, um bom São João para todo mundo, mas desse jeito, foi o nosso vídeo aqui. Então, mais um para vocês, fica com Deus.